E aí galera The Riders, eu sou Jimmy Chares, estou aqui na cidade de Campo Grande, Mato Grosso do Sul, para entrevistar essa guerreira do motociclismo, ela mesmo, Gabi Carmona, que está participando de um desafio, o Rider Challenge, da Harley Davidson. E ela vai contar um pouquinho pra gente como é que está sendo esse desafio e também como é que é a vida dela no motociclismo. E aí Gabi, como é que começou a sua história no motociclismo? Então, olá pessoal, tudo bem? Eu sou a Gabi, do Mato Grosso do Sul. A minha história começou assim, eu sempre tive vontade de ter moto, de viajar de moto, desde criança, quando eu viajava no tanque da Viúva Negra, né, numa RD do meu tio. Eu tinha muita vontade, assim, ficava entusiasmada, né, para passear de moto. Então isso veio desde pequenininha ali. E no decorrer do tempo foi me dando aquela vontade de viajar de moto. Que aí foi em 2017 que eu peguei a minha primeira Harley Davidson, que foi uma Roadster 1200. E de lá pra cá comecei a rodar e senti a necessidade de trocar de moto, né? Eu falei, agora eu preciso de uma moto um pouco mais, mais confortável pra eu pegar a estrada. Então aí eu peguei a Fat Boy em 2018 e comecei a rodar por todo o Brasil aí. Então assim, já são acho que quase uns 80 mil quilômetros que eu rodei dentro desses 4 anos, né? Então já fui para vários lugares, Nordeste, pro Sul, fronteira da Bolívia, do Paraguai. Estava me programando até para ir para o Chile, mas aí aconteceu a pandemia, então tive que dar uma pausa agora nas viagens. E aí acabei me dedicando para o concurso aqui, o Rider Challenge, que aí surgiu essa oportunidade da Harley Davidson no Brasil, né? E eles lançaram o Rider Challenge. E podia participar e com o objetivo era de pegar estrada, né? Pensando no prêmio, claro, mas o mais importante é a gente rodar, é a gente se divertir, é ir pôr a moto na estrada, é fazer os nossos, né, as nossas aventuras. Então aqui o Rider Challenge foram 8 desafios, no caso foram quase 6 mil quilômetros rodados. E foram feitos aí dentro do estado, né? Cada região com os seus desafios. E aqui em Campo Grande, aqui no Mato Grosso do Sul, teve passeio para Corumbá, Rio Verde, Bonito, Aquidauana, né? E por último teve para Chapada dos Guimarães, no Mato Grosso. Então foi muito bacana de participar, foi muito legal. E o mais legal de tudo era ver a galera toda, o Brasil inteiro, unido com o mesmo objetivo, que era de pôr a moto na estrada e cumprir o desafio. E no Instagram, onde que foi que aconteceu tudo, né? Ali a gente fez amizades com pessoas do Brasil inteiro, deu para acompanhar a galera aí se empenhando, foi muito bacana, foi muito massa mesmo. Muito 10. Quando começou esse desafio, quantos participantes? Acho que foi em torno aí de 6 mil participantes ou mais. Uau. Porque era muita gente, né? Era o Brasil inteiro voltado para isso. A gente não tem um número exato, assim. A Harley Davidson no Brasil não passou isso para nós. Mas pela movimentação que teve no Instagram, pela quantidade de seguidores no Instagram do Rider Challenge, deu para ter essa ideia. Perfeito. E aí, você conheceu boa parte do nosso estado, Mato Grosso do Sul, para quem não conhece, venha conhecer. E o que te chamou a atenção nessa viagem? O que, que mais te instigou nessa viagem pelo nosso estado e ainda deu um pulinho lá na Chapada dos Guimarães, nosso vizinho Mato Grosso? Olha, eu não conheci o Pantanal. Por incrível que pareça, eu sou sul-mato-grossense e não conheci o Pantanal. Então, assim, para mim foi a viagem, assim, mais incrível que eu fiz nesse desafio, que eu passei pela estrada Parque do Pantanal, que eu tive a oportunidade de estar num local onde tem vários jacarés, né, todos assim expostos, e andei entre eles e foi muito linda, a paisagem do Pantanal maravilhosa. E nesse passeio para Corumbá, que no caso foi, né, para o Pantanal, eu fui até na fronteira da Bolívia, que eu também não conhecia. Então, eu pude entrar um pouquinho na Bolívia ali, fiz um tour bem rápido e saí, deu para conhecer o Pantanal, Corumbá, um pouquinho ali a entrada da Bolívia e fazer o registro da foto lá do Rider Challenge.
Você pegou a estrada parque entrando no off-road? Estrada de chão? Não. Estrada de parque do Pantanal não foi no de off-road, mas eu peguei estrada de chão para subir o morro do Paxixi, que foi uma aventura e tanto. Foi o primeiro desafio. Já foi assim, né? Aquele para o pessoal que vai, né? Quem não vai já acabou, né? Já ficando meio assim. Sim. Porque de Harley Davidson, uma estrada de chão, né? E eu estava com a Fat Boy, mas foi maravilhoso. Quanto pesa ela? 300 e poucos quilos, né? Imagina só o que pesa uma Fat Boy. 300 e poucos quilos. A estrada, pessoal, não é fácil. A paisagem vale muito a pena. Sim. Só para localizar vocês, o Paxixi está no final do Cerrado, que começa lá no Piauí, lá em cima. Vale a pena vocês virem conhecer aqui. E o começo do nosso Pantanal. Então a gente consegue, né, Gabi? Uhum. Ver lá de cima o Pantanal. Então, a vista, né, do mirante do Paxixi, dá para ver a planície do Pantanal. Um visual maravilhoso. E eu fui bem no pôr do sol, foi a coisa mais linda. Foi muito legal. Aí nesses passeios eu já aproveitava para convidar as amigas, os amigos, a família, e aí o pessoal que estava já querendo passear, curtir, conhecer novos lugares, já iam comigo também para dar um apoio, para dar uma força. Foi muito bacana. Puta que show. Não é fácil. Subir o Paxixi, bem, para quem aqui do Mato Grosso do Sul conhece, mas não é fácil, ainda mais numa Fat Boy. De Harley. Guerreiro, hein? Bem, e puxando o lado guerreiro que você tem, passou algum perrengue nessa trip aí, nesse Rider Challenge? Sempre tem, né? Um perrengue. Ainda mais tantos desafios assim. Então, o maior perrengue que eu, primeiro, foi vir pro Morro do Paxixi, que teve um areião, né? Daqueles. Não é fácil. Muito areião, né? Íngreme. E aí, no último, oitavo e último desafio, que eu fui para Chapada dos Guimarães, não tinha cachoeira que tivesse acesso para veículo, né? Não tem nenhuma cachoeira em Chapada dos Guimarães. Então, desde o princípio, eu pensei, como que eu vou fazer para colocar essa moto? E aí, como eu estava me organizando para trocar de moto, para fazer uma viagem internacional, porque eu queria uma moto, né, mas um pouco mais confortável para mim, porque eu viajo muito, eu estou sempre na estrada, então eu estava sentindo essa necessidade. Aí foi onde eu troquei a Fat Boy pela Road Glide, né, que é uma moto que me dava um pouco mais de proteção também na estrada por conta do vento, da chuva. Então eu estava já com essa moto. Eu fui para a cachoeira de Road Glide e em Chapada dos Guimarães não tem acesso. Então eu tive que descer, fazer uma trilha com a minha moto e levar a minha moto até lá embaixo na cachoeira. Porque não, é só até que chega a moto. Então eu fui com a moto lá em cima, lá onde tem um curral, fui entrando dentro do curral e descendo, fazendo trilha ali. Aí sim é off-road. Né? Porque não era estrada, era terra off-road e não tinha estrada. Era um trilheiro, uma trilha mesmo. Né? E cheguei com a moto lá, cheia de pedras, foi bem difícil, assim, mas consegui concluir. Foi muito bacana, consegui realizar todos os desafios. Que massa, hein? Caramba, fazer off-road de Harley, eu às vezes na minha Big Trail passo um perrengue. Imagina de Harley, que guerreira, não? Ai, massa. Bem, e essa guerreira aqui, depois de ter passado por essa alegria do nosso belíssimo Pantanal, depois de ter passado pelo perrengue da Chapada dos Guimarães, bem, ela está mostrando aqui o passaporte, né? Então a galera do Rider Challenge, da Harley Davidson, tem um passaporte onde se tinha que cumprir as missões. E isso desde 2020, é isso? Sim, dezembro de 2020. Desde dezembro de 2020. E o último desafio, pra quê, galera? Pra ganhar uma motocicleta, qual é, Gabi? Uma Lowrider S. Beleza. Então... E o que, que precisa pra ganhar esse desafio? Ai! Depois de tantos mil candidatos participando, agora só restam mais alguns dentre essas pessoas. Essa motociclista sensacional que faz off-road, que pega a estrada, ufa, que isso. Enfim, tô cansado só de imaginar. Gente, pra me ajudar, dê um like lá no Instagram da Harley Davidson do Brasil. É uma foto que eu estou com as avestruzes. Eu preciso do apoio de vocês, do apoio de cada um de vocês para eu trazer essa Lowrider S para o estado do Mato Grosso do Sul. E eu quero ganhar a moto e vou visitar cada um de vocês em todo canto do Brasil.
Independente de ser um road ou off-road, né? Sim, porque eu gosto de pegar a estrada, né? Então, com a long rider, vou colocar um mochilão no meu CC bar e, ó, partir a estrada. É isso que nos instiga no motociclismo. Chegou, me arrepiou agora, bem, conhecer essa menina aqui, Gabi Carmona, me contar essa história aí de meter a cara onde for e de ainda se levar essa moto e visitar cada um de vocês, né? Enfim. Sim, com certeza. Que massa. E aí, Gabi, bem, já deixo muitas mensagens, eu acho que a galera já está muito instigada com as tuas trips, né? Ou seja, com certeza já tem gente indo lá na Harley ou na Honda, seja lá onde for, comprar uma moto. Sim. Não é isso? Mas eu ainda quero que você deixe uma última mensagem aqui pro nosso canal The Riders. E o pessoal que quiser também me seguir no Instagram, tem o Instagram que é o @Harley_Gabi. E lá eu posto todas as minhas viagens, a minha rotina no motociclismo, que eu sou uma apaixonada pelo motociclismo. Então, se quiser me seguir lá e aproveitar e deixar um joinha lá, um like no Harley Davidson do Brasil, agradeço muito. Quero aproveitar para agradecer a oportunidade do The Riders aqui, que é um canal que eu sigo. Admiro demais o trabalho de vocês, aí do pessoal todo, né? Tá sempre presente nos eventos, que é muito importante, faz toda a diferença no motociclismo, né? Tá sempre mostrando a vida do pessoal aí. Eu acompanho, assisto as entrevistas no YouTube. Então, e quero aproveitar aqui para falar também, deixar um recado, né, para as mulheres motociclistas. Você que é mãe, que tem o seu filho, a sua família, independentemente de marca de moto, vamos rodar final de semana, vamos curtir, que acho que isso que é o maior prêmio, né? É a amizade, é os bons momentos que criamos para o futuro, né? Para a gente lembrar e confraternizar, lembrar de tudo isso, né? Que acho que é o que mais vale a pena. É isso aí. Pois uma bela mensagem dessa, ficamos por aqui. Não esquece de acessar o site da Harley e seguir também, claro, a nossa gloriosa motociclista aqui, guerreira. Mas lá no site da Harley, dá o like. Valeu, gente. Obrigada aí. Valeu. Bora rodar. Bora rodar. Bora rodar. Isso aí. Some hard times, and I know you paid your dues. You've been rolling down the road all your life, just searching for a heart that's true.